Kevin Costner, numa superprodução de tirar o fôlego. Quando a água tomou conta da terra, o medo tomou conta de todos. Atire! Mas ele tem a chance de encontrar uma saída. Vou levar você à terra seca. E vai enfrentar os mais cruéis inimigos. Waterworld, O Segredo das Águas. Filme inédito com Dennis Hopper. Nesta segunda, em Tela Quente. Globo, um caso de amor com o Brasil.